filha, filha da... Ah, pai. Solta, pai. Solta, solta. Solta, pai. Aí é filha da puta mesmo. Pegou, não foi, meu patrão? Ele demora segundo, né? Vai. Natureza. Cuia. Magnífico na pegada, viu? Hoje é dia 19/8/2022, viu? Mais uma vez é num show aí. Obrigado, meu Deus, por mais uma oportunidade. Cuide meu parceiro Marco Olegário. Vai pro meu pai, Toninho, Alan, Janilson, meu primo. Vai pra bebê, meu primo. Felipe Senna, parceiro velho aí de guerra. Beiju. Zamora, Marcão, Nilce de Guamaré, Nilce daqui de João Cama, meu parceiro Cie da Palha Mata aí. Vai pra Maciel, vai pra Lequinho, vai pra Ricardo Bunda, pra rapaziada conhecida aí, ó. Tchau e obrigado.